Super queima de estoque aqui na Giga. Olha, etiqueta vermelha, você leva 50% de desconto no produto. E ó, grandes promoções, dá uma olhada. Tem cabides, você escolhe a cor. Leva 6 e paga 5. Só R$ 6,99, não para por aí. Tem porta-talher gaveta com divisão, com tampa, muito mais praticidade na sua cozinha por apenas R$ 8,99. E tem muito mais pela frente. E tem essa caixa versátil com 20 litros de capacidade com tampa, só R$ 15,99. Te auxilia na hora de fazer a organização aí na sua casa. Divide no cartão aqui na Giga em até 6 vezes. É a queima de estoque. Produtos com etiqueta vermelha com até 50% de desconto. Melhor ainda, são 4 lojas da nossa região. Presidente Prudente, Araçatuba e 2 em São José do Rio Preto. Vem pra Giga. Aqui você economiza de verdade. Vem, aproveita.